muito triste, porque eu perdi minha conta do Roblox, porque eu fui hackeada. Ai, gente, eu tô muito triste. Só que não, gente, hoje eu vou trollar meus inscritos, inclusive, gente. Desculpa, amo vocês. Fingindo que eu fui hackeada no Roblox. E pra isso, eu já tô aqui com o Brookhaven, gente, que eu mesma criei. Na verdade, ele é um modelo pronto, né? E eu vou deixar ele com toda a cara de hacker, porque a nossa trollagem vai acontecer nele. Então, gente, eu tô procurando aqui um céu que seja uma coisa bem de hacker. Aí, nesse vídeo, eu vou fazer uma skin de hacker, gente, eu vou mudar o meu perfil. Oh, eu acho que esse céu aqui tá bizarro, gente. Tem que ser umas coisas bem bizarras, assim, coisa de hacker mesmo, porque eu quero ver muita reação dos inscritos, juro. Porque eles vão entrar, eles vão achar até que é o Brookhaven normal, porque eu vou colocar o nome, sabe? Então, gente, vamos lá. Hoje a minha marreta vai funcionar, hein? Gente, eu quero colocar algumas coisas estranhas aqui, eu não sei, sabe? Oh, que é isso? Oh, nossa, é um céu todo verde. Nossa, gente, esse aqui tá bizarro também. Mas acho que ele é muito, muito brilhante, sei lá. Ó, gente, eu vou colocar esse NPC aqui, que ele é um hacker que não vai ficar tentando matar os inscritos. Enquanto isso, eu vou trollando eles. Enfim, gente, eu vou construir aqui e eu já volto com vocês pro vídeo não ficar muito longo. Então, volto aqui com o meu Brookhaven pronto. Pronto, gente, terminei aqui o Brookhaven. Já já eu mostro pra vocês. Eu só tenho que colocar um ícone igual pra parecer o Brookhaven de verdade. Porque quando as pessoas forem me seguir, eles têm que achar que estão entrando no Brookhaven normal, sabe? Não, não faço cada. Mas depois eu vou ter que privar e até deletar esse jogo, gente. Porque é uma cópia, né? Então não façam cópias de jogos no Roblox. É só pra essa trollagem mesmo. Então, salvei aqui, gente. Vamos ver, foi. Então, agora, gente, eu preciso dar uma mudada na minha skin, né? Porque não tem como eu ser hacker assim, né? Então, eu tô aqui no jogo do catálogo e eu quero ver se eu acho alguma skin de hacker aqui. Hacker girl, quem sabe? Não sei. Olha, gente, porque aqui tem muitas dessas opções aqui bem chamativas, sabe? Eu acho que eles vão desconfiar. Tinha que ser uma coisa tipo essa aqui, ó, gente. Deixa eu dar uma olhada. Ó, tipo isso aqui, não parece uma hacker de verdade? Parece. Tem umas skins da Jenna, aquela hacker. Vocês lembram da Jenna? Comentei se vocês estavam nessa época, gente. Eu gostei bastante dessa aqui porque ela tá bem assim com cara de assustadora. Eu só espero que esses itens não sejam caros, né, gente? Eu não quero gastar todo meu sobo com uma trollagem, não. Só o chifre da cabeça, isso tudo. E o sonho. Ok, eu acho que vou ter que achar outra roupa. Se bem, gente, que eu posso pegar essa roupinha aqui que ela tá, a maioria desses itens, tipo cabelo, e trocar só os olhos e achar outra coisa pra cabeça, né? E é isso que eu vou fazer, então. Pronto, gente, comprei aqui. Só tenho que ajeitar algumas coisas que não foi todos os cabelos aqui que eu tenho que colocar. Aqui, vou colocar tudo igual tava. Vamos ver se eu tenho algum rosto, gente, legal. Se não, eu tô pensando em tirar minha cabeça. Oh, mas esse aqui parece coisa de hacker, não parece, gente? Eu nem sei porque que eu tenho esse negócio aqui, mas tudo bem. Oh, ah, gostei. Vamos ver acessórios de cabeça. Você tem algum chifre, alguma coisa parecida? Oh, tem esse aqui que eu usei num vídeo. Nossa, acho que esse aqui vai ficar perfeito. Nossa, gente, acho que eu amei. Eu acho que não precisa de mais nada. Eu acho que eu não tenho mais itens assustadores, assim, tipo, nessa vibe. Ok, gente, já temos nossa skin. Deixa eu só tirar essa animação aqui, senão fica estranho, né? De hacker com essa pose. Agora vamos mudar o meu perfil, gente, porque aqui tá muito bonitinho, né? Vamos começar com a minha bio. Deixa eu pensar, o que que eu posso colocar? O que que um hacker gostaria de colocar? Vou botar uns números aqui, gente, código de não binário. Sei lá, gente, código binário, não sei o nome desse negócio. Vou escrever, agora é eu que mando na conta. Uahahaha. Pronto, gente. Será que ele vai dar tags? Tá, não deixou eu botar meus códigos ali, mas tudo bem. Agora, eu vou ir no meu grupo do Roblox e eu vou soltar um aviso. Olá, pandinhos. Espero que estejam bem. Gente, eu tô fingindo ser a hacker, tá? Venham jogar comigo ou eu não devolvo a conta da Nath. Uahahaha. Gostei, gente. Meu Deus. E esse aviso vai pra quantas pessoas? Pra 500 mil membros. Agora eu quero ver. Vamos entrar lá no Brookhaven. Eu já tô com o perfil aberto e vamos ver se vocês vão me seguir ou se vocês vão falar alguma coisa aqui. Então, bora lá. Pronto, gente. Voltei. Deixa eu mostrar pra vocês como ficou aqui o Brookhaven. Eu coloquei esse céu, gente, que ficou bem a cara de hacker. E o pessoal já tá entrando, gente. Ai, meu Deus. E eu coloquei aqui comandos, gente. Ou seja, eu posso fazer muita coisa. Vamos testar se eu ainda sei os meus poderes. Eu sei que dava pra colocar fogo. Tipo, tem ali uma Lulu. Deixa eu ver se o nome dela é Lulu. Ela começou a pegar fogo. Puta! Tá pegando fogo!
fogo, bicho! Ela começou a pegar fogo. Enfim, dá pra fazer muita coisa com esse admin que eu posso ficar trolando eles e eles vão achar que eu fui hackeada. Gente, eu... Nossa, eles já estão preocupados. Eles já estão preocupados ali no chat. Olá, pandinhos. Gente, isso aqui é muito legal. Isso aqui é muito legal. Aqui não é a Nath. Eita, meu Deus, gente. Eles estão respondendo aqui no chat. Sou sua fã. Cadê a Nath? Calma, vou mandar. Eu hackeei ela. Ah, meu Deus. Gente, eu vou mandar bem assim. Vou pegar vocês. Fujam! Será que eles vão correr? Gente, eu vou correr atrás de alguém aqui. Eu vou correr atrás de alguém. Vou correr atrás da Ana Clara. Eu vou colocar meu tamanho maior. Pera, calma. Size me... 100. Sei lá. Aqui, ó, gente. Tô gigante. É, tá trolando. Mentira. É vídeo. Aqui, eu tô gigante. Bom, o pessoal tá desconfiando que é trollagem. Eu vou dizer, não é vídeo. Eu tenho que fazer alguma coisa que não pareça eu. Eu vou tentar matar todo mundo. Matei, até matei eu, gente. Todo mundo morreu. Ai, gente, meu Deus, tadinho dos inscritos. Eu espero que eles não saibam que eu tô voando. Quer dizer que eu tô voando? Não, você tá trolando. Gente, eu não sei nem o que eu tô falando. Para de trollar nós. Eu vou tentar fazer o quê? Dog Owl, gente, que é pra transformar todo mundo em cachorro. Ah, não, bugou. Bugou, deixa eu resetar eu aqui, gente. Deixa eu voar de novo. Gente, eu nem sabia que eu ainda sei esses comandos. Socorro, sou muito sua fã. Vou dizer, não me chamem de Nath. Que medo. Nath, nós não caímos mais nessa, mana. Ai, que ódio, gente, eles sabem. Calma, gente, eu vou pegar mais comandos aqui. Gente, eu vou botar aqui um negócio, que é de botar uma arma pra todo mundo. Vou colocar aqui, gente. Agora eu vou sair da frente de todo mundo. Pel. Ai, meu Deus. Sai do fake, Nath. É vídeo, né? Eu hackeei esse server. Gente, o povo tá rindo. Não tô gostando. Eles não tão caindo na minha trollagem. Sai do fake, meu Deus. Não. Eu vou dizer, quem quer ser o próximo a ser hackeado? Eita, gente, eu acho que o server vai cair. Eu acho que o server vai pesar, porque eu coloquei pra entrar 100 pessoas. Gente, isso aqui não tá parecendo uma cena de hacker mesmo? Ó, todo mundo parado aqui, andando no meio do nada, os negócios assim. Gente do céu, eu acho que o jogo travou, só acho assim. Gente, eu fui desconectada. A hacker foi hackeada. Vou tentar entrar de novo aqui, gente, pra ver se eu consigo. Gente, eu vou dar, sabe o quê? Eu vou banir todo mundo e vamos ver kick out. Tomara que eu não vá, né? Só falta eu ser banida também. Não, foi todo mundo, gente. Bani todo mundo do server. Bani não, porque eles podem voltar, sabe? Eles não estão banidos pra sempre. Então é tipo só pra eles desconectarem do jogo, assim, pra dar aquele sustinho. Ah, eu tenho que botar size me 10. Será que é grande? É grande, hein? Gente... Não, eu tô grande até demais. Gente, vamos ver o que eles vão falar agora. Mano, sério? Ai, meu Deus do céu, gente. Será que eles vão ficar bravos comigo? Nath, tira print comigo. Não vou tirar print. Aquela. Não adiantou me quicar. Ai, que ódio dos inscritos que estão sabendo que é trollagem. Gente, eu não tô gostando de vocês. Vocês estão tão acostumados com trollagem aqui no canal? Eu não sou a Nath. Parem de me chamar de Nath. Que maldade. Desculpa, gente. Eu amo vocês. Eu tô falando que eu não sou a Nath, gente. Não é a Nath, é a hacker. Jean. O povo achando que é o Jean. Olha só, eu sou uma hacker. Eu não tô com cara de hacker. Cadê a Nath? Só a Nath ia falar assim. Ai, que ódio, gente. Bom, eu vou entrar no Mother um pouquinho, que daí eu vou ver o que vai ter de reação do pessoal. Então, bora lá. Gente, entrei no Mother. A menina aqui já tá perguntando. Você é a Nath? Não. Meu Deus, eles estão achando que sou eu com uma skin aleatória, gente. Poxa, minha skin de hacker não tá tão hacker. Isso que eu não coloquei aquela, né? Senão eles iam duvidar mais ainda. Eu vou ter que começar a agir estranho. Não fiquem perto de mim. Ai, gente, eu não quero fazer isso. Ai, gente, me sinto mal de fazer isso com os inscritos. Natasha, você tá bem? Meu nome é... Sei lá, gente, o nome de hacker? Socorro. Charlotte, gente. Sei lá por quê. Eu sou a Charlotte. Pronto, acho que foi. Virou emo! Nós já sabe, Natasha. A Tatá ainda tá ali, gente. Meu Deus, a foda da Natasha tá aqui. Tirei print. Ela deve ser hacker. É troll. Alguns estão desconfiando, outros estão duvidando da minha capacidade aqui. Não fiquem perto de mim, ou eu vou hackear vocês.
Natasha tá gravando, é, quer me matar do coração. Eu vou pegar um bichinho aqui que ele faz um barulhão muito assustador. Pra quem tá com som, que hackeia. A escrita, tipo, pode hackear. Me hackeia, ser hackeada do Natasha Banda? Hackei! Meu Deus, que emoção, tá credo. Não vou sair. Natasha virou emo. Nath, sai da fase de 2020, por favor. Tá me chamando de girl, de emo. A fase bad boy já passou, amiga. Ai, gente, eu não tô aguentando. Gente, essa skin aqui com cabeção, que coisa é isso, gente? Que bicho mais feio. É vídeo, né? Não, eu... não tô gravando. Eu não sou a Nath. Vou mandar de novo. Gente, o povo tá me zoando. O povo não tá caindo na minha trollagem. Meu Deus do céu. Gente, sabe o que que eu pensei? Se eu postar no meu Instagram, gente, fui hackeada no Roblox, né? Aí eles vão acreditar. Mas eu devia ter feito isso no início do vídeo, gente. Agora já não vai dar tempo de eles ficarem sabendo, né? Tinha que ter muita gente sabendo. Ela não é a Nath, gente. Ó, a gatinha Fofos é a única que tá comigo. Quem mais seria? Eu sou uma hacker. Vou mandar de novo. Não vou tirar print com vocês. Eu vou sair correndo. Eu vou sair correndo. Aqui, ó. Aqui, ó. Ai, meu Deus. Matei. Gente, a Natasha Panda nunca faria isso. A Natasha Panda nunca mataria alguém dessa forma no murder. Ai, é trollagem. Tá muito na cara pra ser trollagem. Verdade? Ó, concordo. Gente... mano, a Nath, que sonho, meu Deus. Enquanto isso, o povo tá tipo... ah, não sei se é hacker, tanto faz. O importante é que é a skin da Nath. Meu Deus, você gosta do Jean? Não. Vou dizer, quem é Jean? Aí, vamos... agora sim. Jean aberto, perfil mudado. Tá muito na cara que é mentira. Gente, a gatinha é a única que tá caindo aqui. Eu vou investir nela. Eu não acredito que é verdade. Ai, gente. É trollagem. Enquanto a Nath não se pronunciar, eu não acredito. Ah, que sem graça, Bela. Poxa. Você vai ver, é fake. Ai, ganhamos. Mano, é ela. Vamos aparecer no próximo vídeo. Tô com medo. Ai, gente, não deu muito certo nessa trollagem aqui. Poucas pessoas caíram, né? Como já descobriu, eu não sou uma boa hacker, gente. Pelo visto, eu não sou uma boa hacker. Eu estou um pouco triste que eu não sou uma boa hacker. Mas, pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever aqui no canal. Desculpa os inscritos que acreditaram. Eu amo vocês. Claro que eu vou deixar eles tirarem print agora, né? Mas é isso. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.